A Ford comemora a produção de 1,5 milhão de unidades do motor Sigma para o Brasil e também a América Latina. Um número realmente para comemorações. A Ford registrou a produção de 1,5 milhão de motores Sigma na fábrica de Taubaté, no Vale do Paraíba, em São Paulo. Este é um dos mais modernos motores da marca no mundo e equipa os modelos K, New Fiesta, EcoSport e Focus no Brasil, Argentina, Venezuela e também no México. Com plataforma global e tecnologias avançadas, a família Sigma é produzida no Brasil nas versões 1.5 e 1.6 Flex e a gasolina, com e sem duplo comando de válvulas variável, todas com 16 válvulas. A aplicação bicombustível foi desenvolvida especialmente para o país. Além de ser o primeiro motor flex com bloco, cabeçote, cárter e pistões de alumínio de baixo peso, tem outras inovações que contribuem para eficiência energética, durabilidade, alto torque e baixo nível de ruído e emissões. A fábrica dos motores Sigma iniciou suas operações em 2010, usando o estado de arte em equipamentos e um sistema de produção que prioriza a qualidade, a eficiência e sustentabilidade. A linha de montagem oferece alta produtividade e flexibilidade de adaptação para novos modelos. Conta com centros de usinagem de última geração, testes avançados de performance ao longo de todo o processo e um sistema de rastreabilidade das peças usinadas por radiofrequência que faz um histórico completo de cada motor, desde a peça bruta. Além do Brasil, o motor Sigma é produzido hoje na Inglaterra e na Índia, com plataforma global.